muito gratificante estar aqui numa universidade como Purdue. Aqui eu tenho certeza que eu estou trabalhando em problemas reais e com o feedback direto da indústria. Aqui na Purdue nós temos vários alunos e também professores brasileiros, então você se sente em casa. O programa de pós-graduação na engenharia na Purdue é número 2 nos Estados Unidos. Também a Purdue tem muitos recursos para os estudantes e os docentes. Aqui eu tenho acesso aos laboratórios incríveis com equipamentos que eu não poderia ter acesso no meu país. Meu orientador de lá indicou então a Purdue porque o laboratório aqui era um dos melhores do mundo na área em que eu já trabalhava com pesquisa. Também tenho acesso a professores de grande renome internacional. Por exemplo, eu tive uma aula com um engenheiro civil que consertou a Torre de Pisa e todo o processo por trás da engenharia dessa obra. Temos estudantes de 130 países e temos 10 mil estudantes internacionais em total. Uma das coisas que eu gosto muito aqui na Purdue é que você conhece pessoas do mundo inteiro, criando um senso de comunidade e você percebe que pessoas diferentes estão encarando situações semelhantes. Isso é importante e ajuda a você a se adaptar aqui na cidade. West Lafayette tem muitas vantagens, mas duas vantagens principais, ao meu ver, são segurança e também custo de vida. West Lafayette fica muito próxima de Chicago e muito próxima de Indianápolis, que são grandes cidades. Então você pode ir em concertos, por exemplo. Eu fui em Chicago no show do U2 e foi uma grande experiência e que fica pertinho daqui e que você tem acesso fácil. Há 10 anos atrás, tinha só 30 estudantes brasileiros na Universidade de Purdue. Hoje em dia, temos mais de 130, mas queremos realmente aumentar esse número. Purdue suporta muitos estudantes internacionais, especialmente os brasileiros. Nós temos aqui uma associação dos estudantes brasileiros, chamada BRASA. Organizam diversas atividades, eles têm reuniões semanais e também alguns workshops voltados especificamente para estudantes brasileiros e em como se adaptar, como se inserir no mercado aqui dos Estados Unidos. Muitos estudantes brasileiros me perguntam: a Purdue tem bolsas? A resposta é sim, temos bolsas. Que você pode trabalhar para a universidade, ou para o professor, ou para diferentes áreas dentro da universidade, e você pode financiar os seus estudos com o seu trabalho. Eu sempre busquei fazer o meu melhor e conquistar as melhores oportunidades que apareceram para mim. E eu acredito que estar na Purdue já é parte disso. E daqui para frente eu só consigo ver boas oportunidades aparecendo. E eu acredito que tendo um diploma da Purdue, eu tenho um diploma reconhecido internacionalmente. Isso pode ajudar a minha carreira a alavancar internacionalmente em qualquer país que eu queira.